Eu gostaria de chamar aqui para compor a mesa, né, a professora Andréia Rabinovitch. Ladies first. Gabriela. A professora Gabriela Di Giulio. E o professor Roberto Donato. Então, vamos lá. É uma honra, né? Primeiramente, para quem não sei se todos devem conhecer, mas para aqueles que não me conhecem, eu sou a coordenadora atualmente do programa de pós-graduação em Ambiente e Sociedade, né? O doutorado. E uma felicidade estar aqui entre esses ilustres egressos, ex-alunos, né, do nosso programa. Então, vou falar assim, muito brevemente sobre cada um deles, para depois eles, logicamente, vai ter a oportunidade deles detalharem aí sobre a história deles, a experiência deles aqui no NEPAM e pós-NEPAM, né? Aqui do meu lado, então, está a Andréia Rabinovitch, e eu e a Andréia tivemos a felicidade de sermos colegas de trabalho na Federal de São Carlos. Nós duas somos professoras no campus de Sorocaba, né? Então, a gente foi uma das... Eu fui a primeira, acho que a Andréia foi a segunda turma a entrar lá naquele campus de Sorocaba. E só que aí, no meio do caminho, tanto ela quanto eu saímos de Sorocaba, eu vim para a Unicamp, e a Andréia agora está lá na Unifesp, campus de Diadema. Então, ela é professora lá, e a Andréia foi uma das primeiras turmas que se formou aqui no doutorado, né? Ela se formou em 2009, acho que você foi a segunda turma? Segunda turma do doutorado, né? Então, é uma que vem acompanhando aí todo esse progresso aí do programa. E a Andréia é socióloga e ela é atualmente chefe de gabinete da reitoria da Unifesp, né? Então, nossos ex-alunos estão galgando altos degraus, né? Então, a gente fica muito feliz com isso. Bom, então não vou entrar em detalhes, porque a Andréia vai especificar aí o trabalho dela, tá bom? Aqui do meu outro lado também há a Gabriela Di Giulio, que se formou em 2010, é isso, né? A Gabriela também permaneceu bastante tempo aqui na casa, ela foi aluna... Ah, desculpa, a Andréia foi aluna da Lúcia Ferreira, da professora Lúcia Ferreira, desculpa. É verdade, a Lúcia está com as duas... Isso. A Gabriela Di Giulio, ela foi aluna do professor Bernardino, que eu acho que eu não conheci. Ah, você foi co-orientadora? Então, tá bom. E depois, aí, a Gabriela continuou aqui no NEPAM, foi pós-doc, aí, sob supervisão da professora Lúcia, no Projeto Clima. Então, a Gabi, assim, realmente, ela participou em vários momentos, em várias atividades aqui do núcleo, né? Então, uma inserção bastante, bastante grande com a gente. E, atualmente, ela é professora na USP, na Faculdade de Medicina... Saúde Pública. Desculpa, ainda bem que a gente está do lado, que pode corrigir na hora, né? Qualquer gafe que a gente cometa aqui. E, então, olha, eu vi no Lattes, hein? É coordenadora, ela é atual coordenadora do mestrado profissional. Onde que eu coloquei aqui, Gabriela? Isso, Ambiente, Saúde e Sustentabilidade, é isso, eu acertei. É um programa de excelência, porque mestrado profissional vai até 5, né? Então, eles estão no top de linha, né? Então, é um programa de excelência pela CAPES. A Gabriela é jornalista e aí ela vai detalhar mais também as linhas de pesquisa dela, o trabalho dela. E aí, por último, né, o professor Roberto Donato, que ele já se formou mais recentemente, né, foi em 2013, né, Donato, e ele foi aluno da professora Leila Ferreira, e atualmente ele é professor desde 2015, da Unicamp, campus de Limeira. E ele também é nosso, está credenciado aqui no programa desde do ano passado, 2016, do ano passado, e faz parte também da subcomissão do doutorado aqui em Ambiente e Sociedade, né? Então, também tem uma participação bastante efetiva, intensa aqui com o programa e com o NEPAM também. O professor Roberto Donato é sociólogo e também vai poder detalhar aí, né, o trabalho dele, tanto aqui no NEPAM. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uns 20 minutos para cada um de vocês, e ao final a gente faz uma discussão, abre uma discussão, perguntas, tal, por 20 minutos também. A gente vai reduzir um pouquinho essa mesa, porque a próxima mesa tem mais palestrantes,
Então, pode avançar um pouco no horário. Então, se a gente puder terminar essa um pouquinho, né, em 1h30, 1h40 minutos, vai ser melhor, tá bom? Muito, muito obrigada pelo convite. É, não é uma satisfação, é uma alegria, é uma emoção mesmo para mim estar aqui no NEPAM, é, na Unicamp em geral, né, e no NEPAM em particular, com a Lúcia, com a Leila, com os colegas. Né? Obrigada, Célia, obrigada, Gabriela, obrigada, Roberto, pela oportunidade também. E é, eu estou aqui nesse papel de doutora da casa, né? E o, quando falamos com a Mariana no e-mail, ela falou que a encomenda era contar os passos desde a formação básica, eu achei básico, forte, né? Até chegar ao NEPAM, porque escolhi o NEPAM, como o NEPAM e a proposta interdisciplinar colaboraram com sua pesquisa. Isso, né? E, então, é bastante coisa, pouco tempo, mas também, então, vou me apresentar. Achei que podia ficar um pouco narcisista demais falar da gente, mas tentar relacionar só com o programa. Então, fiz uma pequena linha do tempo para dizer que, quando eu entro aqui na Unicamp, eu entro para fazer graduação em Ciências Sociais, com ênfase em Antropologia, naquela época era assim, e ali eu me formo em 92, quando acontece a Rio 92, e o assunto, o meio ambiente, começa a extrapolar os GTs citados aqui, ficar um pouco mais popular, começa a se popularizar. Tanto é que na minha turma de Ciências Sociais, nós éramos 50 estudantes. Eu acho, corro algum risco de errar, mas eu, reencontrando os colegas, mais de 60% trabalham com questões ambientais. Eu acho que é uma influência clara de um momento histórico e desses grupos que estavam ali já saindo e nos interessando, nos deixando muito querendo conhecer um pouco mais, né? Que não era do currículo, era sempre extra, né? Então, eu venho aqui, conheço a Lúcia já nesse período, rapidamente, e vou fazer bacharelado, licenciatura, vou fazer uma pós-graduação em turismo ambiental, que eu gosto até hoje da questão do turismo. Faço turismo ambiental e, visitando as comunidades locais que fazem, onde a gente vai fazer turismo, eu começo a entender que eu preciso saber mais de meio ambiente, mais de comunidade, mais de teoria, e vou fazer, não tinha mestrado aqui, então o que me traz o NEPAM? Vou fazer mestrado no PROCAN, né, porque para mim foi minha saída da Unicamp, foi essa, não tinha o que fazer aqui, né? Fiz as disciplinas todas optativas que eu podia no mestrado aqui, né? E fiquei, mas me formei no PROCAN, orientada pelo professor Diegues, né? Nesse período, em 2002, pus um sorrisinho lá, porque nasce minha filha, né? Isso aí a gente também precisa pôr nos lugares, né? Mas em 2007, abrem concursos na área de turismo e meio ambiente na UFSCar. E eu consigo entrar ainda mestre, né, nesse concurso, porque tinha exatamente que ter essa interface meio ambiente, turismo e ciências humanas. E eu passo a ser professora assistente com mestrado, eu era doutoranda já, e começo a correr aqui que nem louca, né, Lúcia? Eu preciso defender logo, defendo logo, tanto que eu vou defender em 3 anos o doutorado, junto com a primeira turma. Eu sou da segunda turma, mas eu olhei no site, eu fui a 6ª defesa de tese aqui, não sei quanto está agora, mas eram logo das primeiras, né? Isso, claro, questões muito óbvias de... Agora 54? Tá, então olha só quanta gente. Então, ficamos aqui 3 anos, né? E depois continuo na UFSCar, até que aparece um concurso lá, e que todo mundo fala, André, é tua cara, é ética, ambiente e sociedade, né? Então, faz novo concurso, vai para a Unifesp, né? E estou feliz da vida num dos primeiros cursos, ou únicos, tem 8, de ciências ambientais. Tá? Então, sou professora na Unifesp, campus de Diadema, em ciências ambientais. Tá? Parece meio incoerente, torto, mas não, né? A gente vai fechando tudo, né? As crises de identidade próprias, elas... quando você faz uma linha, quando você começa a ver, elas têm uma super coerência muito legal de fazer parte disso, né? Então, eu viro professora na Unifesp acontece que, nesse período, depois de 1 ano e pouco trabalhando lá, eu sou cooptada para atividade de gestão, cooptada mesmo, porque eu fico muito envolvida com a campanha da reitora e com a reitora atual,
que me convida para primeiro ser pró-reitora de assuntos estudantis e, em seguida, numa nova gestão que ela se reelege para ser chefe de gabinete. E isso me tira muito, né, do contexto das pesquisas. Eu não parei de orientar, não parei de dar aulas no mestrado, porém, na graduação não estou dando aula já faz alguns anos e tenho uma dificuldade muito grande de concentração e fazer do jeito que gostaria, né? Isso vai me tomar ainda alguns anos. O que é importante aqui que foi dito de manhã? Nós vamos, de alguma forma, levando as experiências aprendidas aqui. Na UFSCar, nós fazemos todo um trabalho para criar um mestrado interdisciplinar que se chama Sustentabilidade na Gestão Ambiental. Então, eu estou ali com os colegas criando, e qual é a experiência, qual é o meu norte, o que a gente leva ali para tentar fazer alguma coisa. A altura, obviamente, com professores muito novos, com uma experiência ainda. Então, claro que as avaliações vão demorar para, né, aqui, para chegar num outro nível, mas eu acho importante a gente se arriscar para poder ter isso acontecendo. Então, até hoje, eu continuo colaboradora no mestrado em sustentabilidade na gestão ambiental da UFSCar. E quando eu vou para a Unifesp, lá está sendo criado um mestrado também. A gente faz a linha de conflitos socioambientais, só que eu não tenho colegas da área quase e tal. Então, a gente acaba aprovando um mestrado que chama Análise Ambiental Integrada, também no campus Diadema e Baixada Santista, integrando dois campi na área ambiental, e que também tem um monte de influências aqui disso. Então, eu também sou professora credenciada nesse programa, e com isso, eu acho que as influências, e aqui nós brincamos muito, né, eu, a Eliana Criado, que é a colega, e a Bia, a Beatriz Viana, de que a gente se esparramou aqui pelo Estado, Sudeste, né, fazendo um pouco desse papel de NEPAM e de tentativas, né, da gente poder ter um toque de tudo que a gente vivenciou aqui nessas universidades novas ou velhas, né, mas com essa experiência. Então, acho que isso é importante de dizer. Trouxe algumas fotos aqui. Isso aqui é a integração do NEPAM, da minha turma, em 2006. Acho que aparece a Aline nas fotos, Pedro Paulo Funari, Jolie, Fábio Feldman, Lúcia. Tem uma série aqui de colegas que estavam aqui se apresentando para a gente. Foi uma delícia preparar essa apresentação hoje, ficar mexendo em fotos, né? Eu vi que eu tenho poucas fotos, Thomas, e várias pessoas estão aqui com as quais a gente conviveu. Aqui, diga. O Jolie, o Thomas... Ih, acho que aqui é ali. Daniel. Tem. Aqui é o Funari. Né? Muita gente importante. Isso foi a integração, foram as boas-vindas de apresentação em 2006 aqui na integração. Como é importante documentar tudo. Né? Hoje eu já estava tirando fotos para contar, né, para todo mundo, mas eu queria ter mais. Isso aqui já é integração. Aqui minha orientadora, olha só como que, né? Na casa da Lúcia, aqui também no corredor, né? Aqui o Fábio, essa aqui é basicamente a minha turma, né? O Enzo, né? Aí era visitante, não era? Colaborador. Então, oi? Marcelo Kinuchi, Jolie, Silvia, Pati, Alica, Renato, Paula. Fui tentar a foto de todo mundo, pelo menos a maioria está aqui, né? Então, são imagens que eu achei que valeriam mais que palavras aqui, né? E o banquinho continua o mesmo. Esse auditório, hoje eu estou perdida. Eu acho que é um momento de homenagens, né? Então, eu achei que isso valeria a pena. Daí, da Pissinguaba, não tive tempo de tirar muitas fotos, né? Acho que foi muito intenso aquilo ali. Mas a gente chorou, riu, aprendeu um monte, foi uma delícia. E estamos aqui, acho que são poucas as imagens. Daí, o grande finale, né, aqui nesse auditório, momento de virar doutora com a banca. Foi divertido, pus uma foto minha tensa, outra rindo.
Senti muita falta desse quadro hoje aqui nesse auditório. Fica o meu protesto da menininha. É, a menininha aqui... É... Ah, então tem que trazer, porque... Ah, então, você vê, a gente defendendo, ela dando risada em cima, né? Eu acho o máximo. Tinha que ficar sempre em cima da... em cima da, das pessoas que defendem o doutorado aqui, né? É, eu acho que ilumina, né? Eu acho que vale a pena. É, então, a minha banca. A minha banca, a minha tese, né? Isso eu acho que é a tese e a banca. Organizações não governamentais e turismo sustentável, trilhando conceitos de participação e conflitos. E a banca, uma grande honra aqui, além da minha orientadora, Lúcia, não foi co-orientadora, mas não tive co-orientadora, mas Leila sempre presente, né? Chamamos o Rubens Born, da Jong, né? Vita e Civilis na época, acho que ainda está, Renato Ortiz, é, Vita e Civilis, Renato Ortiz e a professora Marta Irving, é, que uma bela banca, e foi legal, eu tenho muito orgulho desse dia, foi um dia feliz, né? Foi um dia bom e... Só vocês, né? Só, é, enfim, é legal, né? Lembrar disso. Aí eu falei assim, eu ia contar. Eu falei assim, eu nunca tive um meme meu, né? Vou fazer um meme. Aí eu descobri que tinha tem um site que faz o PowerPoint do Lula, igualzinho, até feio daquele jeito. Aí eu falei, hoje eu mereço fazer um PowerPoint do Lula para mim, né? Feio do jeito, até falaram, põe alinhado. Eu falei, não, tem que ser igual, assim. Que eu acho que era o meu melhor jeito de falar de tudo que é, o Nepan influencia. Então, aqui, né, melhor que o Lula, né, tá a Andrea. E o Nepan aqui em cima. Foi divertido fazer isso, viu, gente? É, o meu marido falava assim, joga, porque que esse negócio cortado no meio? Eu falei, não, é assim que tem que fazer. É, o Nepan está lá, a Unicamp e a Andrea. E aqui... Então, essas coisas todas, o que, que o Lepan influencia, o que, que eu influencio? Estou lá, docente da UFSCar, em áreas interdisciplinares, misturando turismo, meio ambiente, etc. Estou na Unifesp, num curso de ciências ambientais, novo, recente, importante, interessante, tenho bastante orgulho disso. Nesse período, pró-reitora, é, já é uma referência mais indireta, chefe de gabinete, também é outra coisa, orientadora desses mestrados, eu já citei, um é acadêmico e um profissional, e eu colaboro no mestrado de uma ONG, o único mestrado de ONG que tem no Brasil, que é o IP ESCAS, em conservação, também lá tenho a oportunidade de colaborar misturando essas coisas todas. É, fiz a pós em turismo ambiental. As publicações, a última está aqui, eu trouxe para a biblioteca de vocês, mas na área do turismo, para presentear a biblioteca, então fica aqui, na mão da Lúcia. É, algumas publicações que a gente conseguiu fazer, acho que isso estava na AMPAS também, lançou lá com a Marta Irving. É, e, então, claro que da tese saíram várias coisas legais. Né? A revista precisa parar um pouco para falar. Né? Então, são dois momentos na revista Ambiente e Sociedade. E isso, para quem está aqui, puder ajudar, participar, colaborar desta, de outra. Mas essa eu participo num primeiro momento ainda no mestrado, aqui vinha fazer disciplinas, levava no carro, aqui entre Lúcia e Jacob, mas quando eu venho para o doutorado, a gente faz um time bom, né? Eu, Eliana Criado, a Bia, depois o... É, como é que ele chama? Opa, o Thales foi primeiro, eu venho depois com outra turma. Por que, que isso é importante? Né? Além da colaboração que acho que todos nós temos que dar, é, ali a gente conhece todo mundo que faz tudo na área, né? Então, assim, você cria um mapa na cabeça, quem fala disso, quem fala daquilo, quem fala, e você lê tudo, né? A gente fazia a primeira triagem de qualquer texto que chegasse na revista. Isso faz com que você leia aquilo que você jamais leria e aquilo que você fala, meu Deus, estou lendo em primeira mão, que delícia, né? Então, essa experiência ela é valiosíssima. Eu tenho muito a agradecer por esse momento, né? E as pessoas que a gente trocou nesse período, em que a revista era basicamente Héctor, Lúcia, a Leila, o Jacob e o Eduardo, né? Ainda Viola. E vai mudando, um dá mais tempo que o outro, mas
era muito bom trocar. Eu acho que fiquei 3 anos trabalhando intensamente, eram horas diárias de trabalho, todo dia, muito texto, todo dia lendo 2, 3 artigos. Então, isso vale a pena, aqui é uma questão importante, né? Outra, que mais? Aqui está fora, claro, né, o slide está fora de ordem, né? Procan, já falei, Fiche, mãe, né? Mãe já também. E, antes disso, professora de faculdades particulares, numa época que ninguém pensava que seria professor de universidade pública. Então, a gente também tinha o dilema da sobrevivência, mas que as políticas de expansão universitária nos últimos anos, democratização, colocaram quase todas nós, né, esparramadas Brasil afora, ex-doutorandas, doutoras do NEPAM, em várias universidades do Brasil, né? Isso é muito importante para nós, para cá e para as universidades também, espero, né, que seja. Então, acho que estão bem, bem caracterizadas aqui essas relações todas, né, que fazem com que a gente trabalhe muito com aquilo que a gente vivenciou aqui. Então, eu acho que eu já disse, só frisando que os cursos, para ver como existe espaço para a questão interdisciplinar, de alguma forma, na UFSCar já era Ciências Sociais, o concurso com Sociologia, Antropologia Cultural, Turismo, e o PPI, o Projeto Político Pedagógico, era todo ambiental. Era um campus que se propunha a lidar com a questão da sustentabilidade. Na Unifesp, eu já faço um concurso que é Ética, Ambiente, Sociedade e Meio Ambiente, né? Nesse curso que eu já frisei aqui de Ciências Ambientais. Então, como orientadora, são estudantes de muitas áreas diferentes, né? E a gente segue com muitas metodologias de várias áreas, mas basicamente aquelas que a gente aprende com o orientador, aprende quando a gente faz a nossa pesquisa, né? Falei de estar co-criadora desses programas todos, e publicações, parecerista, revisora, bancas, etc., de várias áreas afins a isso, né? Eu acho que a gente acaba se metendo em vários universos e aprendendo muito. Então, aqui é um, o que eu queria, acho que hoje, era demonstrar minha gratidão para minha orientadora, sempre, né? Para os docentes daqui. Aqui eu tive aula com o Thomas, com o Jolie, com Leila, com Lúcia, basicamente, né? E a equipe, né? Hoje eu achava que eu ia encontrar a Fátima aqui, outras, Neuza. Tem todo um aprendizado, obviamente, muitos amigos. Esse período do doutorado foi diferente do mestrado, aqui a gente fez amizades para valer, né? Isso também é um presente, né? Toda a questão da inter, da transdisciplinaridade, as referências, o espelho, a revista, a AMPAS, que também é importante, porque daí você lia tudo na revista, chegava lá, encontrava todo mundo, né? E fazia amizade, já, ah, você, eu li aquilo, você, sei o que, a gente se falou por e-mail, a gente se falou assim, assado. Então, é um mapa de todo mundo que trabalha com isso no Brasil. Isso já está me fazendo falta, às vezes dá vontade de ser editora de novo, né? Mas a gente saiu, quando combinou de sair, a gente saiu, né? Aí hoje foi dito isso, combinado. Eu até tive alguns assédios, praticamente, para continuar na revista, né? Muitos foi difícil sair da revista, mas a gente tinha combinado, né? Não apanhava, eu estava no meio de fogueiras, eu não podia, eu tinha que escolher um lado, né? E o meu... o maridão falar em bater, nossa, não sei do que você estava... aí, assim, por que eu troco essa foto aqui embaixo? Porque eu acho que o mais significativo de tudo isso, como o tempo andando, ciclo e vida que segue, é que, nesse momento, eu tenho 3 ex-alunos estudando aqui doutorado. Então, aqui, nessa foto aqui, vocês vão ver a Isabela, que está aqui, né, sentadinha. Vocês vão ver o Tiago, aqui. E vocês vão ver... tem cabelo o Tiago, a Isabela também, e a Mayara aqui, né? Então, são ex-alunos, claro que a gente está falando dos melhores, né? Assim, essa turma que está na foto é dos melhores. Nós lançamos um livro na graduação, né? Essa foto é do livro, para mostrar coprodução de professores e alunos. Cada capítulo é assinado por um professor, ou que sou eu, ou o Zisman, que está aqui, que é, como ela disse, meu marido e meu colega. E a gente... Com cada um desses alunos, a gente tem um capítulo escrito, e o livro é bom, né? Eu gosto muito, é bastante usado, tem em referências. Ele foi feito para ser um
paradidático para cursos de turismo e meio ambiente. Então, ele, às vezes, aparece aí em várias situações. Para mim, o fato deles estarem aqui é, é isso, a vida girando, né? E vocês que têm muito mais ex-alunos por aí espalhados sabem o que isso significa. Para mim, é só um começo, né? Não tô, não tô em nenhum programa de doutorado. Então, quando eles me perguntam onde vão estudar, etc. e tal, a gente fala, vem para o NEPAM, né? É, aproveitem, ali tem muita gente bacana. Então, aqui fica a minha homenagem e a felicidade dessa participação. E o meu protesto aí, que a menininha não está aqui, que é um agradecimento. Muito obrigada. Bom, como diria a Fabi, né, depois da apresentação da Andréia, ficou difícil, né? Mas vamos lá, né? Bom, primeiramente, eu também quero agradecer o convite da Célia, da Lúcia, da Leila, Mariana. Fiquei bastante lisonjeada por ter esses minutos de fala e poder fazer um pouco esse resgate da minha trajetória e pensar como que a minha passagem aqui pelo NEPAM, que foi extremamente intensa, né, influenciou aonde eu estou hoje e para onde eu quero ir nos próximos 30 anos. Para começar, eu me fiz uma pergunta que eu fiz no momento de defesa da minha tese aqui nesse auditório, né? Será que se eu tivesse feito o meu doutorado em um outro lugar, seria possível defender a tese que eu defendi naquele momento? Eu digo com tranquilidade para vocês, não. E aí eu tentei fazer uma espécie de apanhado de variáveis aí, né, de justificativas, por que eu digo um não tão enfático, né? Primeiro, pelo conjunto de disciplinas que o NEPAM oferece, né? Eu passei aqui com o Thomas Levinson dando ecologia e tendo que estudar muito e ler muito, entender de muitas coisas. Eu venho da área de comunicação social, jornalismo, né? Fiz um mestrado aqui do ladinho no IGEM, Política Científica e Tecnológica, e para mim a questão ambiental era pura e simplesmente o que eu divulgava enquanto jornalista. Então, foi difícil. Depois eu fiz a disciplina da Leila, eram as duas disciplinas fundamentais, né? Da Leila e a teoria social e ambiente, enfim, aí fazer uma imersão mesmo dos grandes autores que trabalham com sociologia ambiental. E, assim, digo com muita tranquilidade para vocês que foi aí que eu fiz as minhas escolhas teórico-analíticas e que eu carrego até hoje. Eu já tinha feito, enquanto mestranda, a disciplina de aluno especial da Lúcia de conflitos. Então, desde o meu início aqui no NEPAM, eu já estava imersa no grupo de pesquisa da Lúcia e conhecendo gente das mais variadas formações, com os mais diferentes interesses de pesquisa, e era um caldo cultural enorme. E eu confesso que, naquele momento, eu ainda era muito tímida, né? Enfim, me colocava muito pouco, mas a minha vontade era falar com a força e a coragem que a Lúcia tinha, né? Assim. Depois eu fiz uma disciplina com meu orientador, que focava um pouco essa relação de geologia e saúde. Fiz uma disciplina com o Laimer, sobre tecnologia e ambiente. Enfim, pelo quadro de disciplinas, né? E eu tenho certeza que elas foram muito condutoras da minha atuação, da minha pesquisa, o NEPAM, doutorado em ambiente e sociedade, já ganhava ali um tique. E aí eu tenho que falar da disciplina seminário de tese, Lucy Jolie, a dupla dinâmica, né? E, lógico, da nossa imersão lá na pousada Betânia, Pissinguaba, que só quem passou por isso sabe o que foi aquilo, né? Intenso, tendo que defender com unhas e dentes a pesquisa do outro e não a minha pesquisa, mas tentando convencer quem apresentava a minha pesquisa sobre a dinâmica. Desculpa, eles acham que a gente não sabe, né? Não, fantástico, assim, entre choros e risos e muito mais risos, né? Aquela imersão em Betânia mudou a vida, né? E aí eu volto para cá também, a gente faz uma segunda imersão na casa da Lúcia, regada a muito espaguete. O resultado foi fantástico. Ah, desculpa aí, né? Bom, e aí... Oi? Não. Naquela época, não. Ficou só na base da água mesmo. Mas aí eu tenho que fazer um parênteses e contar um pouco da minha experiência com os meus orientadores. E eu sinto que o Bernardino não esteja aqui hoje,
porque ele foi um grande amigo, para quem eu carrego uma enorme admiração, né? Fui orientada então por um geólogo que atua nessa interface, né, ambiente e saúde, pela Lúcia, né, que vem dessa formação de ecologia, mas tinha um peso ali como cientista social, né, na orientação. E a dupla dinâmica ali me conduziu muito bem, né? E eu trabalhei com risco na minha tese de doutorado. Então, vocês imaginam o desafio que era falar sobre risco com um geólogo que tinha um entendimento, né, mais fechado sobre o que é risco, né? E falar de risco e defender risco para cientista social, que aí vai entender que o risco é uma construção social, né? E para dar mais assim, pitada, aí eu fui fazer um sanduíche na Inglaterra, na Universidade de Durham, com o Phil McNaughton, que depois veio ser pesquisador visitante aqui na Unicamp, que é da área de psicologia social. Eu estava muito bem colocada ali naquele momento. Mas eu não tenho dúvidas de que essa orientação casadinha aí foi fundamental para eu construir uma tese interdisciplinar, eu acho, né, diferente daquilo que se produziu, se discutia naquele momento, ousada, eu acho que tinha ali um caráter de inovação, mas mais do que isso, de ter a completa liberdade e abertura que os meus orientadores deram naquele momento para eu conduzir a discussão que eu achava apropriada. Então, para quem não me conhece, né, a minha tese foi sobre comunicação e governança de risco em áreas contaminadas por chumbo, e aí eu escolhi 3 casos aqui no Brasil e 1 caso no Uruguai. Então, a gente fez muito campo, sim, calma, vou chegar lá. A gente fez muito campo, né? Teve um peso aí teórico-analítico bastante forte e que me deu base para construir o trabalho que eu gostaria de construir, que eu acho que, no fim das contas, ficou algo que eu me vejo ali, né? Daniel Hogan foi da minha qualificação, né? Ainda estava presente entre a gente. Eu me lembro que, naquele momento, eu estava naquela vibe de produzir uma tese de artigo, achando que eu ia dar conta do recado, e o Daniel simplesmente desmontou completamente, né? Disse, não, pela temática que você quer, nada de fazer uma tese de artigo, não. Vai beber muito nesses autores da teoria social do risco e construir aí todo um arcabouço teórico-analítico consistente e forte na tua tese. E hoje sou extremamente grata pela visão que ele tinha, né? E pelo, lógico, o cuidado e o rigor com que ele leu o meu trabalho naquele momento de qualificação, que a gente sabe que é tão emblemático e importante para a definição e continuidade da nossa trajetória. E aí a minha banca também, nossa, eu lembro muito bem da composição dessa banca. Eu tinha um médico que atuava na Faculdade de Ciências Médicas aqui da Unicamp, uma toxicologista da Universidade Estadual de Londrina, um geógrafo, né, Eduardo Marandola, né, discípulo do Daniel Hogan, né, o Daniel já tinha naquele momento falecido, um cientista social, o Tom Dyer, aqui do IFIX, o Bernardino, geólogo, e a Lúcia, cientista social, e eu da área de comunicação. Enfim, mais interdisciplinar do que esse diálogo que a gente travou naquele dia, eu acho que é impossível, né? Marandola. Ah, não, da medicina? Não, não era o Capitani. Não, não, eu já lembro. Não. Bom, e aí, eu acho que com essa tese eu consegui alcançar o que hoje me vi muito representada quando a Leila e a Lúcia disseram, né, que viam a construção de um diálogo aqui nessa casa elegante, denso, profundo e com o rigor científico que precisa. E eu acho que eu consegui fazer uma tese assim, né, bolsista FAPESP, dedicação exclusiva também, é uma realidade cada vez mais difícil hoje, né, a gente tem que reconhecer. E aí, então, eu defendo a minha tese em 2010, em 2012 eu lancei o livro, né? Fruto da minha tese, foi extremamente bacana e fiquei muito contente quando eu vi o Marcelo Nobel aqui, né, como reitor hoje, né? Marcelo é que inaugurou a minha vida acadêmica, ele foi a pessoa que me entrevistou quando eu fui fazer o curso de especialização em jornalismo científico aqui no Labjor, que ele era ligado ao NUDECRI, né, ao Labjor. E estava lá no meu lançamento do livro, né? Não é para qualquer um, né, que tem um reitor assim, né? Enfim. Depois que eu terminei o doutorado, eu fiz o pós-doc aqui no NEPAM. E o pós-doc, para mim, foi um divisor de águas, assim. Primeiro, por estar inserida dentro de um projeto temático, que era um projeto coordenado pela Lúcia, né, e que tinha como PI a Leila, o Jolie, enfim, trabalhando
numa perspectiva extremamente interdisciplinar, integrada, né, fazendo um diálogo intenso ali entre as ciências sociais e ambientais para discutir os impactos das mudanças ambientais, das alterações climáticas e de todas as alterações que estavam acontecendo naquele momento no litoral do estado de São Paulo. Então, o projeto Clima, para mim, ele foi extremamente instigante nesse sentido, nos forçava mesmo a sair da zona de conforto o tempo todo, né? E ali eu fiz uma pesquisa focada em percepção e governança de riscos, já fazendo um diálogo com mudanças climáticas. E eu acho que foi naquele momento que eu inaugurei o que hoje eu entendo seja a minha área de pesquisa, né? As tais das dimensões humanas das mudanças climáticas. Então, foram 2 anos intensos ali de diálogo, de muito campo, mas nada mal, né? Fazer campo no litoral norte, não, convenhamos, não é ruim, né? De muito campo, de muita produção, e pensando, inclusive, novos desenhos metodológicos. Eu acho que o pós-doc aqui no NEPAM, para mim, representou isso também, né? Essa possibilidade de pensar novas ferramentas, que eram novas para mim, obviamente, né? Que eu ainda não tinha pensado em como agregar em estudos interdisciplinares, mas que a gente ousou aqui, testou e deu muito certo. Então, a gente trabalhou com grupos focais, a gente trabalhou com workshops interativos, a gente fez uma articulação muito forte com atores institucionais do litoral norte, a gente trabalhou bastante com moradores de áreas de risco, então, sabendo como a gente chegava até eles, como que a gente estabelecia um diálogo de igual para igual, sem correr aquele risco de que a gente levava o conhecimento, né, e eles ali, pura e simplesmente objetos de pesquisa. Então, foi muito interessante essa experiência lá. E aí, em 2013, eu terminei o pós-doc, em fevereiro de 2013. Em março de 2013, eu passei no concurso da USP, no Departamento de Saúde Ambiental. Então, foi assim, realmente tudo casadinho, assim. E hoje, olhando os meus colegas, essa dificuldade que a gente sabe que está nesse momento, né, de abertura de concurso, eu acho que eu dei muita sorte, né? E no Departamento de Saúde Ambiental, eu prestei um concurso extremamente aberto, que era para a área de ambiente e saúde, cujos 11 pontos que integravam iam de áreas contaminadas a mudanças climáticas, né? E aí permeando as diferentes possibilidades que existem aí nessa interface ambiente e saúde. E foi um concurso bastante concorrido, éramos acho que 16, 17 candidatos, mas concorridos também em diferentes formações. Tinham ali arquitetos, geógrafos, biólogos, historiadores, e eu ali com uma formação completamente diferente, né? Fiz comunicação, mestrado em política científica, um doutorado em ambiente e sociedade. E hoje, claro, depois de 4 anos lá, e você começa a entender um pouco os bastidores, e você começa a entender melhor o seu departamento também, eu não tenho dúvidas de que foi essa formação interdisciplinar e o fato de ter feito meu doutorado aqui que fez toda a diferença no concurso. Eu não tenho dúvidas disso. Eu acho que eles estavam apostando em alguém que tivesse mesmo, desde base, essa interdisciplinaridade mais trabalhada, que tivesse a abertura de diálogo necessário para atuar com questões socioambientais, e que agregasse um tipo de olhar, de atuação diferenciada no departamento, né, que tem, lógico, toda uma história, uma trajetória, enfim, mas que estava disposto a olhar para o futuro, a enfrentar outras questões que ainda não estavam sendo trabalhadas ali dentro. E eu fiquei extremamente contente, óbvio, de ter entrado lá no departamento, e desde então eu venho continuando a trabalhar com dimensões humanas das mudanças climáticas. Então, num primeiro momento, eu tive um estudo mais focado na cidade de São Paulo, com uma pesquisa financiada pela FAPESP, um auxílio regular da FAPESP, olhando então as estratégias de adaptação, de respostas que a cidade de São Paulo começava a dar para as questões climáticas, tentando fazer um diálogo aí com questões de risco, de percepção, que era a minha base. A minha primeira iniciação científica lá na Faculdade de Saúde Pública foi com uma graduanda em saúde pública, e a gente olhou como é que a Folha de São Paulo divulgava questões relacionadas a mudanças climáticas num período aí de 14 anos. E fiquei muito orgulhosa de que, com essa primeira iniciação, a gente conseguiu publicar um capítulo de livro e um artigo científico. Se toda iniciação for assim, né? Não vai ser. Já aprendi que não vai ser.
Mas, enfim, foi bem bacana. E, assim, o que eu mais fiquei feliz foi da abertura dentro da Faculdade de Saúde Pública para essas questões e para esse olhar que eu vinha, né? Não trabalhar propriamente e puramente a questão ambiente e saúde, né? Atualmente, eu coordeno um outro projeto financiado pelo CNPq que dá uma continuidade a essa pesquisa que eu comecei pela FAPESP, também olhando estratégias de enfrentamento e de respostas que começam a ser construídas por cidades brasileiras. Esse projeto, inclusive, um dos meus parceiros é o da Vila Pola, que é um novo orientador aqui da casa, né? A gente chama ele de Se Adapta, né? É o projeto que começou no final de 2015. É o projeto Se Adapta. Não. O Se Adapta é o projeto. Mas ele está bem adaptado aqui, né? Ele já se adaptou, né? E nesse projeto, para mim, ele é a essência do que eu aprendi aqui nessa casa, né? E, assim, eu digo isso assim, com convicção, mas, obviamente, com muitas horas de sono perdidas também, né? Porque fazer interdisciplinaridade na prática não é uma tarefa fácil. Então, a gente congrega aí uma rede de pesquisadores das áreas de ciências sociais, ambientais e as áreas mais duras. A gente tem a parceria de um físico climatologista dentro do projeto, o Roger, que é professor da Federal de Itajubá. A gente trabalha com 6 grandes cidades brasileiras que têm cada uma delas as suas próprias especificidades, né? Então, para além de São Paulo, a gente faz pesquisa em Manaus, Natal, Vitória, Porto Alegre, Curitiba. Eu mobilizei pessoas, amigos, colegas, né, que eu conheci durante a minha trajetória aqui no NEPAM para ser os meus parceiros, para ser os nossos parceiros desse projeto. Então, continuo com um diálogo intenso com o Thiago Jacaúna, por exemplo, que fazia parte do nosso grupo, que está em Manaus, é professor da UFAM, com Marcelo Fertes, que está em Vitória, né, que foi aluna aqui da Leila, fez o pós-doc aqui no NEPAM. Com a Zoraide, que fez o doutorado aqui na casa e hoje é professora da Federal do Rio Grande do Norte, né? E a gente tenta, então, entender o que essas cidades vêm fazendo para se adaptar às mudanças climáticas, mas, ao mesmo tempo, entendendo o nosso projeto como um sensibilizador para que essas cidades comecem a internalizar a questão climática nas suas agendas. Então, a gente continua trabalhando com os mesmos aspectos metodológicos que eu testei lá no meu pós-doc, né? Fazendo entrevistas com atores institucionais, fazendo esses workshops interativos, promovendo uma articulação mais forte com os atores institucionais. E, nesse momento, a gente está na fase aí de análise de muitos dados que a gente vem coletando nesses 2 anos de pesquisa empírica, né? E, mais recentemente, no âmbito dessa chamada do CNPq, eu participei de uma reunião de 3 dias dos coordenadores dos 30 projetos que foram aprovados naquele momento, para apresentar os nossos resultados parciais. E o que me deixou mais satisfeita é ver o quão interdisciplinar, de fato, é o nosso projeto. Né? Embora muitos ali se coloquem como interdisciplinar, ainda cada um está olhando dentro da sua caixinha com a sua lente, né? E a gente fazendo um esforço, de fato, de fazer algo interdisciplinar, promovendo um diálogo. Não é fácil, né, Davi? É muita discussão, muito debate. Enfim, para um entender, inclusive, a terminologia, o conceito, os aspectos epistemológicos que rodeiam mesmo a pesquisa de áreas tão diferentes, e o resultado tem dado muito certo. E só para finalizar, eu queria contar um pouco também da minha atuação enquanto orientadora lá na Faculdade de Saúde Pública, né? Eu estou credenciada em 2 programas. Um é um mestrado profissional que a gente tem em Ambiente, Saúde e Sustentabilidade, que é esse que atualmente eu estou coordenando. Também fui cooptada, diria assim. Não é fácil assumir a coordenação de um programa, né? Embora a gente tenha todo o apoio institucional e de colegas muito mais experientes, mas só quem faz o sucupira aqui sabe o que é aquilo, né? Não é fácil. E esse programa, ele responde à área de ciências ambientais, então ele está dentro daqueles 115 programas que durante a manhã o Beto e a Leila comentaram. E estou credenciada também num doutorado que a gente tem em saúde global e sustentabilidade, que é um doutorado novo, ele tem só 4 anos, vai começar a formar os primeiros doutores agora
a partir do ano que vem, e que vem com uma proposta de ser um doutorado interdisciplinar na sua essência, embora responda ainda na área de saúde coletiva na CAPES, o que me coloca também um outro desafio, uma vez que a minha produção não é na área de saúde coletiva, né? Mas só para dizer um pouco o panorama das orientações que eu tenho no âmbito desses dois programas, até agora eu já formei 3 mestres nesse mestrado profissional, uma que trabalhou sobre governança de água, um que trabalhou sobre conflitos e judicialização em torno dos licenciamentos ambientais aqui no Brasil, inclusive a Lúcia foi banca dele, e um que trabalhou sobre revitalização e reurbanização de áreas de risco. E aí, no doutorado, eu oriento uma aluna que estuda os novos movimentos sociais que surgem em grandes cidades, como em São Paulo, buscando direito à cidade e como esses movimentos usam as tecnologias de informação e comunicação para se organizarem, para mobilizar recursos, para agir. Discute por que a grande aposta que a sociedade contemporânea se faz nessa passagem do século XX para o século XXI é o desenvolvimento sustentável. E ele vai fazer toda essa discussão teórica a partir de um diálogo entre a teoria social do risco e a psicanálise. E uma que está estudando sobre, de fato, qual é o papel da infraestrutura verde numa cidade como São Paulo para a minimização dos efeitos climáticos. Só para vocês terem uma ideia da diversidade de temas, né, que quando a gente se lança nessa seara socioambiental, interdisciplinar, a gente tem que dar conta, né? E eu falo tranquilamente para vocês que 50% da minha vida hoje é dedicada a esses garotos. Eles não sabem o peso que eles têm para mim, mas eu sei exatamente o peso que eles têm. Porque a orientação é muito... Ela exige demais da gente, né? E eu acho que a formação interdisciplinar que a gente carrega tem esses dois lados. Ela te dá essa abertura, essa possibilidade de dialogar, de se colocar com o outro, mas ela é extremamente desafiadora, porque você tem que ter um diálogo denso, rigor, profundo e elegante. Nunca vou esquecer essa palavra de hoje, elegante. Então, para mim, tem sido assim, um enorme desafio, mas acho que os louros a gente vem colhendo, em termos tanto de publicação, de inserção desses novos, né, novos profissionais, tanto no mercado de trabalho, para aqueles que estão fazendo mestrado profissional e que vêm mesmo na perspectiva de se qualificar. E eu concordo plenamente com a discussão que vocês fizeram hoje de manhã. Acho que o mestrado ele tem um pouco esse papel hoje em dia de ser quase uma continuidade da graduação, de realmente preparar, né, o profissional para que ele possa se inserir com mais qualidade e atuar melhor. E, ao mesmo tempo, um doutorado que, como esse que foi criado lá na Faculdade de Saúde Pública, é super inovador, a gente não tem nada parecido no Brasil, são poucos os doutorados que lidam com essa perspectiva de saúde global, e eu estou tentando colocar a minha linha ali com uma certa força, né? Se isso vai dar resultado ou não, eu conto para vocês nos 40 anos, né? Eu acho que era isso que eu gostaria de falar para vocês hoje, de dividir um pouco da minha experiência. E, mais uma vez, eu me senti extremamente honrada, feliz com esse convite. Quando o convite da Mariana chegou, foi um momento que eu estava assim, perdendo muito sono com o meu projeto, né? E aí, quando chegou o convite, sabe aquele alívio que você tem? Você fala, não, está valendo a pena, vai. Eu acho que é por essas coisas que a gente luta tanto e, enfim, perde horas de sono, coloca a família, às vezes, em segundo, terceiro plano, depois ouve muita reclamação do marido, mas, enfim, a gente dá um jeito. Então, de novo, muito obrigada. E sem, né, Lúcia, Leila, Jolie, Bernardino e companhia, acho que nada dessa historinha aqui seria possível, né? Seria muito diferente, né? Obrigada. Bom, boa tarde a todos. É uma enorme responsabilidade estar aqui nessa mesa por vários sentidos, né? Primeiro, por ficar por último depois de duas apresentações, então, né, manter o ritmo não vai ser fácil. Segundo, porque eu acabei de saber que são 54 doutores em ambiente e sociedade que estão pelo Brasil atuando, e eu acho que, de alguma maneira, a gente representa esses 54 autores. Eles não terão responsabilidade sobre o que eu vou falar aqui, é tudo culpa minha, né? Mas não deixa de ser uma enorme responsabilidade, né? A gente, 3 felizardos, né, de serem convidados e estarem aqui representando um grupo tão seleto, tão forte, com uma densidade de trabalho tão
tão ampla, atuando pelo Brasil inteiro, em nível internacional. Então, isso é, para mim, uma honra. E eu queria agradecer todos os responsáveis no tempo e no espaço, né? Porque são muitas pessoas que tiveram, que contribuíram para que a gente estivesse aqui nesse momento, um corpo docente que também não está aqui, mas que deve ser agraciado, né? E um conjunto de alunos também, uma série de funcionários, né, que doaram o seu sangue. Eu nunca esqueço que o Valdinei veio trabalhar no dia do funcionário público para que a minha defesa acontecesse, né? Isso é muito importante. Então, a responsabilidade é muito grande. Em segundo lugar, então, eu queria o agradecimento geral e restrito, né, sobre por essa possibilidade tão, tão honrosa. Em segundo lugar, nós estamos voltando da AMPAS, e na AMPAS aconteceu uma mesa sobre ecologia política que me deixou muito, muito constrangido de participar dessa mesa de maneira específica, porque um dos palestrantes destrinchou o seu currículo Lattes, né, na mesa, de uma forma super deselegante. E aí eu, Leila e Gabi entramos em fila para destruí-lo nas falas, né? Quando veio o convite, eu falei, ah, meu Deus, né? Como castigo vem a jato, né? E então eu fiquei pensando numa formulação, num modelo, numa forma de colocar, né, a trajetória, a experiência e o aprendizado de uma forma elegante, né? E que, ao mesmo tempo, eu pagasse a minha língua. E trazer aqui um pouquinho do aprendizado que eu tive, né, nesses anos de convivência, de atuação pelo NEPAM, dentro e fora do NEPAM, né, mas sempre tendo a Unicamp como contexto maior e o NEPAM como ponto de partida de tudo isso, né. Então, assim como a Gabi começou pela questão que ela se colocou na defesa, eu queria começar pela questão que eu me coloquei no processo seletivo, né? Quando eu entrei aqui, enfrentando aquela mesa de gigantes, eu lembro direitinho, porque eu entrei aqui com um projeto falando sobre Mohan, complexidade. A Lúcia perguntou para mim se eu era casado com o Mohan, ou se eu podia me divorciar dele. E eu lembro que, desde aquele momento, eu coloquei muito claramente para a banca, né, para os docentes que fizeram parte daquela banca de 2009, que eu tinha uma questão, que a minha questão, ela se mantinha para além das perspectivas teóricas que eu já trazia ou que, porventura, eu poderia incorporar dentro do meu trabalho e da minha atividade de pesquisa, né? E essa questão era, na verdade, era uma questão desdobrada ou desdobrável, né, em duas, que era mais ou menos assim: como se dão os nexos interdisciplinares? Eu sei que nexo interdisciplinar é quase uma redundância, mas eu acho que a palavra ela ajuda, né? Como se dão os nexos interdisciplinares nas ciências ambientais e quais são as suas reverberações para as políticas ambientais? Essa questão era uma questão que me acompanhou durante muito tempo, desde os tempos que eu trabalhava com política indigenista em Rondônia, depois do meu mestrado, quando eu trabalhei com populações ribeirinhas em unidades de conservação, né, e essa questão veio, né, se fortalecendo até que eu cheguei aqui no doutorado em Ambiente e Sociedade. Dois elementos fundamentais ajudavam a construir essa questão, né? A primeira era a experiência, a própria experiência do mestrado, né? Eu fiz uma análise de um plano de manejo de uma unidade de conservação muito importante no cenário conservacionista brasileiro, que é o Parque Nacional do Jaú, e eu reconstituí o histórico de formulação dessa análise, desse plano de manejo, que tinha como objetivo coadunar dentro de um parque nacional uma unidade de uso indireto, portanto, como os próprios atores constituíam ali a ideia de natureza e gente, né? E naquele momento foi construída, né, pelos atores principais, né, a Fundação Vitória Amazônica e o IBAMA,
eles constituíram uma equipe de quase 50 pesquisadores da área bioecológica, né, de uma perspectiva bioecológica, de uma perspectiva socioeconômica, para conduzir uma série de pesquisas em profundidade que subsidiassem o plano de manejo que foi produzido em 2008. Né. Analisando o processo, né, e vendo que uma estrutura política, né, de política pública altamente ambiciosa, com financiamento vultuoso, com uma enorme boa vontade por parte daqueles atores, mesmo com todas essas condições, né, que obviamente não são fáceis na Amazônia, elas convergiam para uma certa, como é que eu posso dizer, assimetria de relações entre os cientistas e que, por certo, reverberaram na própria formulação do plano. Né? E isso ficou na minha cabeça. Quer dizer, como é que um projeto tão bem formuladinho e tão bem equilibrado termina com assimetrias políticas que atuam sobre as decisões, sobre o processo de zoneamento, sobre o processo de deslocamento ou não daquelas populações. Né? Então, qual que é a responsabilidade da ciência na política conservacionista e como que se dá a relação entre os vários atores científicos no processo de formulação dessa política? Vem daí, né? Num primeiro momento. Num segundo, vim em paralelo à minha atuação e à minha participação, mais como ativista do que como cientista social propriamente, na seara agroecológica. Né? Eu entrei na agroecologia por questões amorosas, né? A minha esposa era envolvida com a questão da agroecologia, mas logo a agroecologia ela começou a me incomodar, né, em torno da ideia muito bem estabelecida e pouco problematizada pelos agroecólogos de diálogo de saberes. Né. E eu comecei a observar, né, com esse olhar de cientista social, meio chato, meio crica, problematizador, que vê crítica em tudo, a existência de pacotes agroecológicos, né, o uso relativamente instrumental da metodologia Paulo Freire, né, contradizendo toda a proposta do Barbudinho, e um tom autoafirmativo de nós somos os salvadores do mundo. Né, isso me incomodava. Né, e diante disso, o estabelecimento de uma relação também assimétrica, mesmo que inclusiva, dos agricultores dentro dos projetos agroecológicos. Né, então, essa questão da assimetria entre perspectivas interdisciplinares em atores científicos que pretendiam fazer interdisciplinaridade era uma questão que me alimentou a vir para o doutorado. Né? Então, o que eu fiz? No doutorado, eu trabalhei, eu fiz o movimento inverso. Né? Então, ao invés, detectei o problema, virou um problema para mim, pelo menos. Né? A questão da interdisciplinaridade em ambientes politicamente motivados, dentro do universo ambiental, e eu aprendi, aí a questão do primeiro aprendizado, que problemas ambientais complexos em ambientes politicamente motivados poderiam ser tratados num ambiente acadêmico de alta erudição, de grande capacidade analítica, de grande desenvolvimento de pesquisa. Né? Até então, isso para mim era uma dificuldade. Né? Então, como quase todo aluno de ciências ambientais, eu entrei aqui querendo confirmar uma tese, muito menos descobrir ou colocar grandes questionamentos. Né? Com o tempo, eu fui aprendendo que a abertura para a curiosidade ela é talvez mais potente do que a necessidade de confirmação de uma tese pré-estabelecida. Né? E a própria dinâmica do doutorado me propiciou isso de diversas maneiras. Né? Como? Por exemplo, tendo que estudar ecologia e economia. Ecologia, porque eu sou um cientista social, então era russo para mim, né? E economia, porque eu sou um cientista social e era uma questão política. Eu estou traindo a revolução, né? Estudando economia. Né? E isso soou para mim como um exercício de humildade muito muito interessante, né, que quase todo cientista social precisa passar, né, de que as ciências sociais não dão conta de todos os processos e que nós precisamos ouvir as outras perspectivas científicas e os outros atores. Né.
Isso também se fez, de alguma maneira, aí eu preciso falar que quando eu entrei aqui para fazer meu doutorado, eu me propus a fazer análise de discursividade científica sobre sustentabilidade em 4 campos diferentes, né, que só a professora Leila achou que era viável fazer. Né. Sou grato até hoje. Né. E a observação de repertórios tão distintos, apesar, né, de envoltos de uma mesma palavra, que é a sustentabilidade, ela só me foi possível, né, primeiro por causa desse exercício de humildade, né, de observar, de perceber que em outras ciências a resposta para as minhas questões poderiam ser alimentadas. Né. Depois, observando perspectivas teóricas que dificilmente transitam em centros de ciências sociais comuns, né, mas que aqui a gente fez grandes discussões, por exemplo, como a teoria do risco. Né, e da teoria do risco, acho que um dos grandes aprendizados para mim foi a ideia de que a autoconfrontação, quer dizer, a reflexividade, né, ela serve para a gente se olhar muito mais, né, ou seja, entrar no universo político, na atuação política, tendo muito ciência dos seus inacabamentos, das suas dificuldades e das suas ausências, né, seus hiatos. Outra questão muito importante também que eu aprendi aqui foi no próprio desenvolvimento da pesquisa, né, olhando para essas diferentes discursividades, ecologia, economia, sociologia e antropologia, eu comecei a perceber, e isso foi muito importante para a minha vida como profissional, né, como acadêmico, de maneira geral, essa pesquisa me ajudou a desconfiar cada vez mais da palavra diálogo, tal como ela se estabelece na interdisciplinaridade das ciências ambientais. Né? Por quê? Porque também, nos vários artigos científicos relevantes sobre o tema, a busca pela interdisciplinaridade muitas vezes se dava por contínuos epistemológicos. Né? Ou seja, eu busco para conversar e fazer interdisciplinaridade com aquele que eu já tenho alguma familiaridade e onde existe um terreno epistemológico comum que fica mais fácil realizar essa interdisciplinaridade. Né? Esse processo, também advindo da pesquisa, né, me trouxe uma certa sensação de que ele não acontece de forma equivalente, ou seja, em algumas disciplinas acabam construindo, também no plano epistemológico, não só político, preponderâncias discursivas sobre as questões ambientais, mesmo em ambientes interdisciplinares. Né. E uma outra coisa que a pesquisa me trouxe também, né, como um aprendizado muito importante para tentar responder aquela minha questão fundamental, era que perspectivas científicas mais abertas à observação dos riscos tinham maior e talvez mais potencialidade para diálogos interdisciplinares ou para nexos interdisciplinares mais abertos e menos previsíveis. Né? E todas essas questões, portanto, elas foram alimentando. Né? Então, eu espero que eu tenha conseguido passar aqui a ideia de que não apenas a pesquisa me ajudou a construir a resposta ou uma resposta provisória à minha pergunta fundamental, mas o próprio processo de estar no NEPAM, conviver com diferentes pesquisadores, aprender novas disciplinas científicas, atuar na redação de projetos, né? E conviver de maneira bastante intensa, digamos assim, esse ambiente de interdisciplinaridade muito diferente de outras perspectivas que acontecem no cenário acadêmico brasileiro. Né? Sintetizando, né? Quais foram os aprendizados que eu tive aqui e que me ajudam a pensar, se não responder, àquela minha questão fundamental? Né? A primeira delas são aprendizados que a gente vai assimilando. Né? Não quer dizer que está tudo resolvido. Né?
Não ter medo de buscar na dinâmica científica as questões nascidas na atuação política. Né? Ou seja, como um ativista que continua sendo, né, da agroecologia, da política conservacionista, das minorias e tudo mais, o NEPAM me ensinou que a gente contribui mais com a agenda política pensando nela de maneira reflexiva e autocrítica do que afirmando ela com todas as forças, independente das suas fraquezas. Né? No segundo lugar, o segundo aprendizado, né, é que a reflexividade e a confrontação com outras perspectivas nos ensinam a olhar para si, né, para os seus próprios inacabamentos, e muito menos para as dificuldades e para os inacabamentos das perspectivas científicas dos outros. Né? E numa terceira, um terceiro aprendizado é que olhar e buscar o nexo interdisciplinar a partir do problema e não do arcabouço teórico pré-estabelecido é a chave para uma interdisciplinaridade aberta, criativa e inovadora. Né? E, por fim, olhar para os hiatos, né, para as ausências, para os espaços não recobertos já por perspectivas científicas consolidadas, talvez seja um lugar muito interessante para a gente ocupar para fazer interdisciplinaridade. Né? Bom, resumo do resumo. Né? O que eu aprendi até agora e o que eu tento aplicar nas várias áreas de atuação que eu tenho feito. Né? Eu ia colocar aqui que, pelas falas, o NEPAM nos ajuda a lidar com o sofrimento de uma maneira muito proativa. Né? Porque eu passei... só os pequenos dados biográficos aqui que eu queria evitar esse caminho, né? Mas eu dou aula hoje numa unidade em que a média de atendimento de alunos de graduação é de 240 alunos por ano, né, com dois programas de pós-graduação, e eu fui cooptado e aceitei ser coordenador do Comitê de Ética de Ciências Humanas e Sociais da Unicamp, o que é o ápice do sofrimento. É ser bombardeado por todos os lados. O NEPAM nos ensina isso, pelo jeito. Né? Isso é bem... Né? Mas, de maneira geral, né, portanto, o recado que eu queria passar é o seguinte, quer dizer, interdisciplinaridade talvez seja mais uma postura, né, muito menos do que uma palavra a ser colocada num projeto de pesquisa, num artigo, né, mas ela pressupõe uma postura existencial, portanto, a ser alcançada e não acabada. Né? Pensando aqui, portanto, numa interdisciplinaridade por estranhamento, não por afinidade, né? Por deslocamento perspectivo, a partir de uma experiência quase que transgressora das próprias raízes, não é isso? Na experiência e pela autocrítica. Né? Então, é isso que eu aprendi convivendo com essas pessoas, né, com esse ambiente tão rico, e foi a maneira que eu tentei aqui de contribuir, de trazer para vocês nesse espaço comemorativo. Acho que é isso. É isso. Bom, agora eu passo então a palavra, né, às pessoas que estão aqui presentes, se querem fazer algum comentário, alguma pergunta, né, então abrir para o debate realmente, que a gente deve ter aí uns 20 minutos aí, para 15, 20 minutos para debatermos. Eu gostei muito das três apresentações, muito honestas, assim, é uma coisa, sabe, que veio de dentro mesmo, e vocês realmente colocaram questões epistemológicas, né, de profundo conhecimento sobre a questão da interdisciplinaridade. Além de tudo, muito elegantes os três, né? Muito. E elegante vai ser a palavra. Pena que eu já não tenho mais o meu divã, senão eu hoje ficaria no elegante. Né?
Agora, eu queria fazer um comentário que, em relação ao que o Roberto falou. A gente só também pôde encarar essas diferentes áreas do conhecimento, a sociologia, a ecologia, a economia e a antropologia, porque nós tínhamos também, trabalhando conosco, o Thomas Levison. Então, assim, essa questão da orientação e da co-orientação no Lepan, eu acho que é uma questão fundamental. Eu não seria arrogante a ponto de falar, não, eu vou te orientar sozinha, se eu não tivesse a parceria com o Thomas Levison. Então, essa coisa do dia a dia nosso aqui é que nos propicia certa audácia, né, que nós não teríamos se a gente tivesse, a princípio, né, só a teoria. Não, a gente, no nosso cotidiano, nós vimos os Thomas, Lúcia, eu, Jolie, discutindo as diferentes dimensões da sustentabilidade por vários anos, inclusive fazendo projetos de pesquisa, tudo isso. Então, aí eu me senti à vontade. Mas não foi completamente diferente daquela mesa de ecologia política na Ampas. Vocês se colocaram com alto nível, com muita elegância e com muita profundidade. Muito obrigada. Boa tarde, sou André Ramos, sou doutorando, estou no segundo ano aqui do doutorado em Ambiente e Sociedade. Acho que eu vou fazer uma pergunta mais básica e operacional, não operacional, mas é um pouco mais básica, do aluno mesmo. Eu acho que assim, não, acho que dentro do contexto do que foi exposto no, na parte da manhã também, né, da dificuldade aí que a universidade pública está passando no nosso país, e vocês, né, tendo passado em concursos relativamente recentemente, aí, depois da primeira década aí, dos anos 2000, o cenário agora fica um pouco mais difícil. E acho que, não querendo saber se tem vaga ou não, mas... A pergunta vai mais no sentido de que... Como, essa coisa da interdisciplinaridade, eu tenho para mim que é o caminho, né? Dentro desse ambiente fica muito assim, fácil falar de que esse é o caminho. Dentro da academia, a interdisciplinaridade, muita gente vem defendendo isso. Porém, na hora do vamos ver, de um concurso, ou de cada um defender seu espaço, fica um pouco a impressão de que os editais ou os concursos podem ser mais difíceis para quem se arrisca na interdisciplinaridade do que quem segue uma carreira mais focada e disciplinar. Então, que um edital de uma sociologia, o cara fez graduação, mestrado, doutorado em sociologia, abre um edital dentro do departamento de sociologia. Como que a gente compete com esse pessoal? E aí, pela experiência de vocês, dicas. Bom, eu sou Felipe, então, sou doutorando aqui do NEPAN também, toda a turma do André, desde março de 2016. Aproveitando essa pergunta, eu queria agradecer também, que muito legal a fala de vocês três, acho que se complementaram bastante, foi muito bacana. A gente conviveu alguns dias no Ampas aí também, foi muito gostoso. Nessa perspectiva que o André colocou, né, de dentro da, como vocês enxergam isso de dentro da universidade, a gente também acho que tem que começar a construir, né, como que o mercado, né, ou então refletir como que o mercado absorve também, né, esses doutores interdisciplinares, né. Então, se vocês puderem falar um pouco, ou se vocês têm conhecimento de outros colegas, né, que se formaram na época de vocês, quais têm sido os campos de atuação, que não só de dentro da universidade? Bom, lá nos idos de 2008, 2009, quando eu fui prestar, né, quando eu me decidi por prestar aqui o NEPAN, essa decisão aconteceu, André, depois de pensar muito sobre essa questão da viabilidade profissional, né? Então, a primeira questão que me colocou assim, pô, se eu fizer o ambiente sociedade, eu vou ser doutor numa área, num tema, e não numa ciência. Qual que é a reverberação disso para a minha carreira, né? O que me decidiu, para além de entender que o NEPAN era o local a minha questão fundamental seria trabalhada de maneira muito pertinente, e depois eu vou trabalhar isso com isso também para o desenvolvimento das carreiras, né, sobre esse aspecto, foi que eu descobri que não é possível que nenhum concurso pode desabilitar um candidato por causa da tua área de atuação.
Então, se você quiser prestar em engenharia civil, você pode. Aí, só que tem uma segunda questão. É, todo concurso, o crivo dele, e isso a gente só sabe quando a gente já está aqui para o lado de cá, né? O crivo dele, né, o processo, não é necessariamente o melhor ou o mais completo currículo numa área, mas é qual currículo é mais pertinente para aquela vaga. Né? Isso é muito importante a gente perceber, porque isso diz muito daqueles não entendimentos, né, que a gente fala, pô, mas como é que esse cara passou e esse aqui não? É, então, essa é uma questão importante, que liga com uma segunda. É, no meu entendimento, hoje em dia, a sua dedicação ao tema é o norteamento da tua carreira. Quer dizer, você vai se constituindo como, vou usar no termo positivo, tá? No sentido positivo, uma autoridade num determinado tema, e as portas vão abrindo para você em função dessa autoridade que você vai constituindo dentro da área de estudo que você... Importa um pouco menos hoje se você é sociólogo, se você é economista, é lógico que tem áreas que são mais afeitas a isso, né? Mas, de maneira geral, o quanto você vai se constituindo como uma pessoa importante num determinado tema vai construindo também os caminhos e as portas que vão abrindo para você nas diversas possibilidades de carreira. Né? Além da universidade, eu acho que nós fechamos, né? A gente fechou, né? Os últimos concursos aqui. A FCA ainda tem 4 vagas, e uma delas tem perfil para as questões ambientais. Depois eu passo ela para vocês. Né? Mas, de maneira geral, a minha esposa, que não fez doutorado aqui, mas ela é engenheira florestal, ecóloga, geógrafa. Né? Então, ela trabalha numa empresa de engenharia que faz projetos de natureza ambiental e publica esses projetos em congressos. Quer dizer, existe hoje uma abertura e uma clivagem, por exemplo, para as empresas, de algumas empresas, que também trabalham com doutores, com produção de ciência. Né? Então, tem um campo aí, além das ONGs, né, da área dos centros de pesquisa, tem um campo ainda tímido, mas que vem se abrindo no Brasil para a atuação de doutores em empresas. Então, nem tudo está perdido. Né? Fique tranquilo. Eu concordo plenamente com as observações do Beto. E quando eu comecei a prestar, assim, na verdade, fazendo pós-doc já de olho em concurso, né, que é isso que a gente faz, né, fica fazendo pós-doc, é pesquisa, publicando, melhorando o currículo, mas olhando concurso. Né. Se logo de cara a instituição colocava a graduação que ela queria, já não era um concurso que me apetecia, porque eu não achava que eu deveria ir para uma área disciplinar, não era isso que eu queria para mim. Né? Então, naquele tempo, né? Não é tanto tempo atrás, mas acho que a gente ainda conseguia fazer esse filtro. Né? Tinha, estava mesmo efervescente concursos. Né? Então, eu já tinha isso por mim. Não quero um concurso fechado numa área, porque eu não quero me fechar. Eu me abri, e agora eu quero continuar aberta. Né? Não quero fechar. Então, eu acho que isso pesou na minha escolha. Por outro lado, quando eu entrei na Faculdade de Saúde Pública, eu sou a única que tem a graduação em comunicação social lá, em jornalismo. E, embora eu não ache que a minha graduação tenha tido qualquer peso no meu concurso, eu acho que foi muito mais a minha trajetória, a minha inserção, a minha contribuição, e eu concordo com o Beto, a aposta é na vaga, no que esse candidato pode contribuir para o departamento, para o instituto, para a unidade, enfim. Às vezes, ainda tem aqueles colegas maldosos, sabe? Que falam assim, ah, mas você vem da área de comunicação, né? Do tipo, daquela alfinetada, mas não me deixa bater, porque eu sou muito mais a minha trajetória. Eu acho que ela fala muito mais do que a minha graduação. Em relação ao mercado, eu também partilho com o Beto. Eu acho que, embora o Brasil seja muito tímido ainda na absorção de doutores, a gente sabe, né, que a gente está formando por ano 10 mil doutores, segundo a CAPES, né? E Estados Unidos, Europa, Emílio pode até me corrigir, passa os 35, 40 mil doutores formados por ano. A nossa absorção ainda é majoritariamente na academia. Os doutores são pouco contratados ou vistos como uma força que ainda não é muito expressiva dentro das empresas. Mas, para as questões socioambientais, eu acho que a gente tem um filão a ser explorado, sim. E eu vejo os profissionais que vão procurar o nosso mestrado profissional lá, porque é exatamente isso que eles querem. E aí,
tem uma discussão já na nossa unidade, se vamos ou não implementar o doutorado profissional, que é isso que a CAPES está colocando como meta. Né? E nós, como somos da área de ciências ambientais, temos excelência acadêmica, a gente meio que está sendo cobrado a fazer essa discussão internamente. E eu tenho certeza que será um processo concorridíssimo, porque esses profissionais estão entendendo que eles têm um filão ali, que eles precisam, na verdade, se atualizar, se aprimorar, e que eles podem explorar depois esse título da melhor forma possível para dar um upgrade na carreira mesmo. Então, eu acho que para essa área socioambiental, nós estamos com a faca e o queijo na mão. Ainda que estejamos no momento, não vamos esquecer isso, de crise, de contenção de recursos, e que isso tem impacto, sim, né? Não vamos esquecer. E que não é um impacto pontual. A gente sabe também que nos próximos anos ainda teremos muitos cortes, né? Mas eu acho que para a nossa área estamos bem. Eu entendo o seguinte, a gente tende a ir para a academia, a gente tende a querer a carreira docente de pesquisador, e tivemos uma expansão gigante. Essa expansão, com toda a crise que tem, ela já fez com que muitos cursos se consolidassem, então já estejam com seus quadros completos, mas tem muitos ainda em fase de consolidação e até novos. Né? Então, se vocês, por exemplo, eu tenho mais conhecimento da rede federal, né? Então a Universidade Federal, por exemplo, Sul da Bahia, é recente, todos os cursos têm ênfase na área de sustentabilidade. Então, ali até que... Porque, geralmente, você abre um curso com professores no primeiro ano contratados, e os do segundo você contrata depois, o terceiro. Então, esses que são mais recentes ainda têm um caminho que não tem muito... Nem Temer consegue reverter, né? Quer dizer, não sei, ele é poderoso, mas assim... Mas quando você pensa que os alunos estão inscritos, estão cursando e que têm as disciplinas na grade curricular previstas e que esses vão ter que se formar, você tem ali a previsão, só olhar o projeto pedagógico do curso e ver quantos professores já tem, quantos faltam e onde você se insere. É uma questão de olhar esse panorama. A gente tem em Santarém, uma universidade nova na região ali do Pará, sul da Bahia, entre outras. Na Unifesp, por exemplo, ainda tem cursos contratando. Então, é incrível pensar que nós temos pessoas da área socioambiental em todos os campi, em todos os cursos. Tá? Então, a gente tem um campus focado em ciências ambientais, mas tem na saúde e sociedade que tem gente da área ambiental, Instituto do Mar, muitos. Você tem nas ciências humanas, gente trabalhando com história ambiental, com isso, com aquilo. Então, a gente vai, de alguma forma, mesmo nos campos de tecnologia, eles têm um papel importante e pessoas a serem contratadas. Não do jeito que nós fomos, né? Tanto é que da minha turma aqui, da minha turma que antecedeu as grandes universidades que a gente tem, nós estamos lá, nós ocupamos, de alguma forma, esse espaço, né? Porque era uma época, né, tive a oportunidade de estar na UFSCar, tive a oportunidade de... E é muito importante pensar que tem no que eles falaram, é a tua competência naquele caso. Quando eu conto para vocês que eu entrei, não que eu seja super competente, mas eu digo que eu entrei como mestre na UFSCar, é porque era a única pessoa ali capaz de fazer uma relação, acho, eles acharam isso, a banca, tinham 39 candidatos, tinham vários com título de doutor e de pós-doc, gente com pós-doc, e eu era mestre. Mas quem fazia a relação entre turismo e meio ambiente, ali tinha um trabalho que não era nem acadêmico, era de profissional, era eu. Então, assim, fui selecionado naquele momento, porque era muito, muito importante para aquele curso uma pessoa que fizesse esse diálogo. Então, é interessante isso. Por outro lado, quando eu vou para ciências ambientais, todo mundo é disciplinar, eu sou a única formada em ciências ambientais. Né? É engraçado isso. Enquanto você passa a vida inteira um ET, quem sou eu, não sou boa nisso, não sou boa naquilo, dou para o gasto quando você mistura as duas coisas, de repente você está num curso de ciências ambientais interdisciplinar e você tem que ir atrás de alguém que fala de antropologia para o aluno de ciências ambientais. É o contrário, né? Você vai agora tendo que... É uma situação completamente diferente e muito interessante. Eu tenho falar aqui de colegas espalhados pelo Brasil todo, né? Daqui ou mesmo
do IFISH, de outros lugares, está todo mundo trabalhando, aproveitamos muito bem essa expansão, né, em termos de empregabilidade. Eu vi recentemente uma palestra do Brito, lá na Unifesp, onde ele mostrava quem faz pesquisa no Brasil, aí ele recortava para quem faz pesquisa no estado de São Paulo, e daí, quando ele, que era assim, maior do que outros países, o estado de São Paulo, em termos de recursos, e aí ele dizia o seguinte também ali, desses, sei lá, 100%, 72% estão na empresa, não estão nas universidades. Então, ali, quer dizer, é dinheiro de pesquisa, onde a FAPESP acessa ou está se preocupando em acessar, que não é na universidade. Então, esperamos que, que nós possamos contribuir também com isso, né? Além dos muitos projetos que não são governamentais. Tem vários orientandos que trabalham com consultoria, vão a campo. Eu morro de inveja, né? Ficam meses fazendo diálogo, participação, fazendo atividades em campo no Amazonas, em vários lugares, e estão ali fazendo coisas que eu adoraria. Eu sinto uma certa inveja mesmo, ali de estarem bancando, fazendo a coisa acontecer em campo, né? Antes de ser servidora pública, docente, eu dei muitas aulas em faculdades particulares, e elas, esses anos aqui que vão ter crise para as universidades públicas, eles provavelmente não vão acontecer, a crise vai ser diferente para as universidades particulares, né? O dinheiro está indo para lá, está sendo absolutamente, o dinheiro que vai para o FIES, o dinheiro que vai para as universidades particulares é muito grande, né? Então, acho que a crise tem muito campo para lecionar lá. E também tinha editais da Unesco, editais que eu participei, né, antes de entrar, e foi ali que eu aprendi a maior parte das coisas, o que é a questão ambiental, onde que é, em vários campos diferentes de trabalhos, né? Então, acho que é muito claro, obviamente, pertinente olhar para o mercado. Então, a tua pergunta, acho que até o fato de a gente estar aqui como doutores, é para falar um pouco disso também, com o pé no chão, né? E convido aqui vocês para olharem para essas outras universidades. Quem tiver o pique de ir para fora de São Paulo, é sempre mais concorrido aqui, né, do estado, é sempre mais pesado, os concursos são mais disputados. Mas é tão legal, às vezes eu fico pensando que eu quero ir para Santarém, ficar no lugar de trocar com alguém e fazer pesquisa ali, né? Na UFOP. Para a Alter do Chão, para toda aquela. É o nosso objeto, muitas vezes a gente vai. Nosso campo de pesquisa está lá, a gente está aqui, e a gente fica nesse preconceito de querer estar nos grandes centros e poder estar ali. Eu tenho colegas que estão muito felizes fazendo pesquisa. E muito mais próximos do campo. Então, acho que quem tem pique tem ainda um Brasil inteiro para... Ainda teremos vagas, né? Então, não desanime nesse sentido. Está mais difícil, mas acho que tem campo ainda para isso. Obrigada. Boa tarde. Eu sou Miqueias. Sou da turma 2014, aqui doutorando do NEPAM. Bom, sobre algumas falas que já antecedeu aqui... Só gostaria de fazer algum comentário. Também sou professor da Universidade Federal do Pará, e essa questão da inserção, e obviamente quem está no doutorado, pensa em quando terminar o seu doutorado, encontrar um espaço na sociedade, né, e também receber por ele. Isso é importante, obviamente. Nós estamos numa região em que ela é privilegiada para quem, obviamente, termina o seu doutorado, tem possibilidades... Obviamente, se tem um bom projeto, se está envolvido com um grupo de pesquisa, tem uma possibilidade de um pós-doutorado. Eu sou professor da Universidade Federal do Pará. Nos últimos anos, esse processo de expansão das universidades públicas foi muito importante. Cresceu, multiplicou o número de cursos de graduação na universidade, em várias universidades. Isso é uma questão importante que, num futuro próximo, vai ter muita possibilidade para novos concursos, profissionais atuarem. O que acontece? Eu sou de um curso, né, no curso de engenharia florestal, que foi constituído em 2009. Então, quando você vai... Por isso que aquilo, quando perguntaram a questão da formação, de graduação, nos temas de concurso,
Né? Isso acaba sendo, às vezes, isso é uma realidade, principalmente na Amazônia, onde a gente tem muita dificuldade de fixar doutor, de fixar pesquisadores. Essas universidades, elas buscam principalmente aquela pessoa que tem disponibilidade de ir lá dar aula na graduação. Então, o que acontece? Os grupos de pesquisas, eles vão se formar depois. Primeiro você vai trabalhar na graduação, vai... Para quem não tem formação, eu entrei na universidade, eu estava no mestrado, estava cursando mestrado. Né? Há 3 anos atrás, 100% do quadro da minha faculdade eram todos mestres. Hoje, né, e as pessoas foram se formando nesse espaço. E num espaço de 4 anos, nós já temos um mestrado aprovado em conservação e biodiversidade, e já temos um segundo que foi apresentado agora. Então, esse espaço da academia, ele vai crescendo a partir do momento em que você se insere no programa. Não significa dizer que você, né, quem ainda não tem, aquele que tem interesse, obviamente, de ocupar o espaço público, ele já vai cair direto numa estrutura de pesquisa, num centro onde já tem já um grupo funcionando. Não, você tem que ver que você pode ir para um local... Se você está aberto, obviamente, aí a outros locais que não seja a sua cidade, né? Para você construir um programa, construir um com a sua cara, com outras pessoas. Então, esse é um momento importante. Então, as pessoas que estão sendo formadas aqui também têm essa possibilidade de contribuir com a formação de outros centros em outros lugares. Isso é muito importante. A minha faculdade vai estar com 2 concursos novos nos próximos 3 meses, né? E eu vou divulgar, obviamente, né? Interessante. Então, por isso... Essas universidades, principalmente no interior, que tinham o interesse de primeiro ter professor para o nível, para atuar na graduação, às vezes se viam obrigadas a amarrar lá nos temas de concurso uma formação de graduação, porque era difícil fixar doutores. Então, por isso que professores iam contratados com nível de mestrado, ou às vezes até com só a graduação. Eu entrei só com a graduação. Eu estava cursando mestrado. Não existe... a titulação de mestrando. Né? Então, o título era de graduação. Então, as pessoas vão contribuindo, vão formando esse espaço. Então, né? E para quem está na Amazônia, como a gente, você citou aqui lá a UFOPA, nós temos uma nova também no Pará, que é a Federal do Sul e Sudeste do Pará, várias vagas abertas. E se vocês percebem também os concursos, eles têm trilhado, eles estão muito próximos da temática ambiental. Então, né, tem a possibilidade para abertura para muitos mais outros profissionais. Só essa contribuição que eu gostaria de fazer. Obrigado. Bom, vou começar pela questão da presença. Né? Eu tenho sentido bastante a ausência dos alunos nas dependências do NEPAM. Né? Eu tenho visto muito poucos alunos transitando para cá, e eu acho mesmo que lá no meu tempo, no nosso tempo, a presença dos alunos era muito mais constante. É certo que há uma ciclicidade, tem uma dinâmica aí. Né? Então, a gente tende a estar muito mais próximo, muito mais presente, pelo menos naquele tempo, né? Está muito mais presente nos primeiros 2 anos, depois no terceiro, no quarto, e no quarto ano, pesquisa, campo, né? Redação, às vezes você precisa de um momento, né? Mas eu vejo que a responsabilidade dos alunos de primeiro e segundo ano em ocupar o NEPAM, participar do evento, participar das aulas, entrar e sair dos grupos de pesquisa, das reuniões dos grupos de estudo e de pesquisa são fundamentais para que o programa tenha vida. Né? E isso, eu acho que... Não, eu não sei como é que está agora, mas eu tenho sentido o NEPAM bem vazio de alunos. Né? A segunda questão sobre interdisciplinaridade, eu não sei se eu entendi, Isabel, mas, para mim, interdisciplinaridade é uma questão de perspectiva. Né? Ou seja... Ponto de partida para a interdisciplinaridade é uma questão de perspectiva. Não naquele sentido daquele moço muito famoso lá do Rio de Janeiro, né? de um conceito muito esotérico de perspectiva, mas no sentido quase terreno e terráqueo, sabe? Quer dizer, quando você tem uma perspectiva sobre as coisas, significa que você exerceu uma trajetória para estar em cima daquele montinho, para olhar daquela perspectiva, daquele ponto de referência. Quer dizer, a maneira pela qual você olha
traduz e condensa a trajetória que você traz no desenvolvimento do teu caminho, do teu destino, né? E para mim, particularmente para mim, se eu pudesse condensar, eu acho que interdisciplinaridade é deslocamento perspectivo, né? Dentro um pouco daquilo que a Lúcia falou, não se trata de saber sobre tudo e pesquisar sobre tudo, quer dizer, eu nunca serei um ecólogo, né? Mas o contato, o aprendizado e a experiência com ecólogos me faz um deslocamento perspectivo, me faz sair da perspectiva pura de um sociólogo e abraçar novos olhares, né? Então, para mim, a gente tem, muito rapidamente, a gente tem, na minha unidade de pesquisa, nós temos algumas áreas representadas dentro da minha unidade que elas se colocam da seguinte maneira. Nós não precisamos pensar em interdisciplinaridade, porque nós já somos interdisciplinares. O meu campo de estudo já é interdisciplinar, já nasceu interdisciplinar. E constitui uma base puramente disciplinar na atuação, né? Então, é muito importante que a gente se desloque permanentemente, mesmo que a gente tenha uma formação interdisciplinar, é importante que a gente saia do montinho no qual, né, a gente está olhando e experimente outros, né? Mesmo que provisoriamente, para constituir ambientes interdisciplinares. Concordo plenamente, Beto. Na minha unidade, né, é chave de ouvir assim: ah, mas a saúde pública é interdisciplinar na sua essência. Uhum. Só que não, né? Porque ainda você vê nichos assim, muito fortes, trabalhando sob o mesmo ponto de vista, sob o mesmo arcabouço teórico-analítico, debatendo sobre as mesmas questões e pontos emblemáticos, né? E uma falta de abertura ou de deslocamento, que o Beto está falando, é muito forte. Então, para mim, a interdisciplinaridade é essa perspectiva e uma disposição. É uma disposição o tempo todo, porque muitas vezes é mais fácil a gente ficar mesmo no reduto, ali na sua zona de conforto, né? Você, às vezes, produz até mais, você tem mais legitimidade no que você está falando, a sua publicação, às vezes, é mais citada até. Mas essa perspectiva que o Beto está dizendo e essa disposição de se deslocar, para mim, é a base do que é fazer uma ciência interdisciplinar. Para mim, não tem outro jeito. E, em relação à ocupação do espaço, essa preocupação que o Felipe coloca é uma preocupação que eu coloco na minha unidade, lá na Faculdade de Saúde Pública. Eu vejo, e aí eu comparo muito com a experiência que eu tive aqui. E o que eu tive aqui foi muito diferente do que eu observo lá, né? Aqui, concordo com o Beto, no primeiro e no segundo ano, esse envolvimento é maior. No terceiro e quarto ano, é um trabalho mais solitário, do doutorando, orientador e o seu computador, né? Um pouco pesquisa de campo, alguns doutorados sanduíches, enfim. Mas eu tenho observado, isso me preocupa muito, a falta de vivência acadêmica do universitário hoje. Ele vai com hora marcada para a universidade. Ele vai para fazer uma disciplina, ele vai para uma reunião específica do orientador e para algum seminário que talvez dê certificado e ele possa colocar no Lattes. E, de fato, assim, muito, muito honesta da minha parte, isso me incomoda e me preocupa muito, porque eu acho que essa disposição para o interdisciplinar, eu aprendi na vivência aqui. Nessa disposição de sentar naquele banquinho ali e ter muitas conversas, e ter muito diálogo, e ser muito provocada, e poder pensar, refletir e elaborar a minha argumentação. Então, se eu puder dar uma dica para vocês, é ocupem esse espaço, mas não só por ocupá-lo. Esse espaço faz parte da formação de vocês. Bom, não sei se eu tenho muito mais a dizer sobre o espaço. Concordo plenamente. Muitas vezes eu sinto pena mesmo das novas gerações e das oportunidades que elas não aproveitam, que tem a ver com a presença física, né? Eu, aí, só para emendar uma coisa na outra, eu acho que interdisciplinaridade é presença também. É presença no outro, na pesquisa do outro, e aqui isso foi tão bem vivido, né? Assim, eu pude ler todas as pesquisas dos meus colegas de turma, participar, opinar e aprender. Então, isso é tão
crucial, né? Eu acho que ali você consegue dar um trabalho danado, né? Mas você consegue se colocar no lugar do outro e sai com um monte de coisas para a tua pesquisa. Então, é presença, né? Então, acho que as coisas ficam meio incoerentes sem isso, né? Eu sempre lembro quando eu fui assinar a minha posse na Unifesp, eles já tinham me mandado, eu não era ainda docente, tinham me mandado e-mails dizendo: você está chegando, você está vindo, vem logo, não sei o quê, e você assina e vai para uma reunião que a gente está fazendo um mestrado novo interdisciplinar, então você tem que vir nessa reunião. E eu não conhecia ninguém, cheguei nessa reunião, sentei, e todo mundo me adorando, assim, nunca tinha me visto, nunca me senti tão querida num lugar, porque era cientista social, por isso. E aí eles tinham desenho na lousa e eles iam fazer um mestrado para estudar a poluição e já tinha o lugar que eu ia fazer. Eu ia estudar os aspectos sociais da poluição de Diadema, não sei aonde. E eu falei assim, que nossa, eu já assinei o contrato agora, né? O que eu faço? Eu não queria, não tinha nada a ver comigo aquilo, né? E, então, é uma visão da interdisciplinaridade. Chegou o cientista social, né? Eles não olharam para mais nada do meu currículo. Eles queriam ter uma coisa para chamar de interdisciplinar, né? E eu adorei, porque, quer dizer, na hora foi muito difícil dizer que eu não estava disponível assim para isso, que eu tinha projeto, tinha questões, que eu não conhecia nada de poluição, né? Não era aquilo que eu queria fazer. E aí, em seguida, eles ficaram me olhando, assim, que situação, né, que a gente passa, né? Ainda bem que a gente aprende aqui a lidar com várias delas, né? E eu disse que eu achava que tinha como fazer isso de outra forma. E aí começamos a trabalhar, foi uma revolução, mudou tudo aquilo, né? Poxa, agora não tem. E eu, não, mesmo assim, não me vi ali. Eram, sei lá, 30 químicos e eu... E aí eles quiseram manter de ser interdisciplinar e escrevi uma parte de uma linha de pesquisa mais voltada para ciências humanas e o resto, e foi tão bom quando foi reprovado, assim, no caso. Porque aí eu lembro até que nós pedimos para o Mantovani para ele dar uma lida antes, ele falou assim, mas cadê os cientistas sociais? Cadê? Com quem você vai dialogar? Eu falei, com ninguém. Eu não tenho, eu tenho esse diálogo com eles, né? E isso não tem peso, eu estou sozinha, isso não vai dar certo, né? E aí foi ótimo, que daí mudou a característica e eu estou dentro numa outra, ainda não me vejo muito ali, estou um pouco sozinha, mas não tinha como ser daquela forma, né? A gente não se sustenta, não é muito específico, então também se você vai para uma coisa de uma especificidade, com uma encomenda muito pronta, sem diálogo nenhum, você não tem como fazer nada a partir daí. Então eu acho que é mesmo assim, eu contei esse caso para mostrar que ainda tem que desbravar isso dentro de um curso que queria ser interdisciplinar, num curso que sai das ciências ambientais, né, oriundo de uma coisa que é interdisciplinar, mas as pessoas ainda não estão prontas, né, é muito difícil sair disso. E aí a Célia também viveu isso comigo na UFSCar, quando era um campus novo, em Sorocaba, e queria, uma parte muito grande dos professores não queriam departamento. A gente teve... Mas foi guerra, foi uma guerra civil ali, de departamento ou não departamento. Machucou muita gente, porque depois que ganhou o departamento, que as pessoas têm cabeça departamentalizada e tudo mais, quando ganhou ninguém sabia quais departamentos, foi a coisa mais engraçada. Foi quase assim, ciências humanas, matemática e biologia, sabe? Biológicas, humanas e... Eu falei, mas o que é isso, exatas? A gente está reproduzindo... E não era nem... antropologia, não era assim, no final foi engraçado, porque aí criaram ciências ambientais e ciências humanas, eu falei, e agora, eu fico aonde? Né? Assim, foi assim, a matemática não cabia, e eu saí de lá, fui para o meu marido, que é biólogo, ficou lá no curso do Departamento de Ciências Humanas, e eu fui para a Diadema, tinha um Departamento de Ciências Biológicas, e eu fiquei no de Biológicas. Então, a coisa mais engraçada do mundo, eu no Biológicas, ele no de Humanas, as coisas, elas não...
não fazem, já não cabem mais, a gente não cabe em lugar nenhum. Então, a gente vive esses dilemas, mas tem espaço para caramba de diálogo, de pesquisa, de pessoas que topam esse desbravamento, esse aprendizado, já tem muita produção, né? Então, eu acho que a gente só precisa encontrar essas pessoas disponíveis para dialogar, né? Isso que é o bacana dessa aventura toda, né? Tem muita gente legal. Bom, pelo avançado da hora, eu gostaria de agradecer mais uma vez à professora Andréia, à Gabriela e o professor Roberto Donato. E eu vou dar por fechada, então, essa mesa para iniciarmos a próxima e a última aqui no final da tarde, tá bom? Então, muito obrigada a todos.